pessoal. Hoje foi o primeiro dia aqui no Porsche Super Cup, os preparativos para a corrida do Monza. Treinei aqui hoje na pista de Oschersleben, na Alemanha, junto com o Franz Conrad. E foi meu primeiro contato com o carro. O carro é uma evolução do modelo 997, é o modelo 991, tem algumas características bem interessantes, a mudança do câmbio. É um câmbio pedal shift que eu não esperava conseguir tanto impacto assim no carro, né? As mudanças de marcha você consegue realizar mais rápido, você tem uma guiada diferente em função de você conseguir reduzir as marchas mais perto da curva. Né, dependendo da pista, e aqui o Oschersleben é uma pista que tem uma sequência, algumas partes da pista com sequências de curvas, onde ao invés de você ter que tirar a mão do volante para reduzir, você consegue ter a mão do volante, com certeza isso te ajuda, não só para contornar a curva, mas na aproximação das curvas seguintes, na redução. Então realmente esse carro novo me impressionou, me senti muito bem, andei cerca de 80 voltas aqui. Foi um aprendizado muito bom para chegar em Monza. Eu também vou estar um pouco mais adaptado com o carro. E é isso aí, pessoal.